O evento foi na sexta-feira. A noite de palestra sobre o autismo foi promovida pela Associação Iguais nas Diferenças. Trouxemos profissionais na área da saúde para estar falando sobre o cannabis com o Dr. Nunes, né? A doutora Janaína sobre seletividade alimentar, a assistente social de cuidar de quem cuida. E nós estamos com os dois autistas que vieram de Curitiba, da Associação Abrace, a Fernanda e o Joaquim, que vão passar experiências de vida deles, como é que é na vida adulta, o que as dificuldades que eles ainda têm, o caminho a percorrer ainda em todos os sentidos, né? Principalmente na área da educação, da saúde, assistência social. Esporte, lazer também precisa bastante para eles. A neuropsicopedagoga Emily Krieger foi uma das palestrantes da noite. Eu fiz uma iniciação, né, com o foco explicando o básico, né, o que é o autismo, principais causas, o que afeta, né, e a gente também trabalhou um pouco com as perguntas que o pessoal que se inscreveu realizou. Então tinha muitas dúvidas sobre crises, como evitá-las e principalmente adaptação de atividade. Esse ano, assim, a gente está bem feliz, é o segundo ano que eu participo e esse ano teve muitos professores aqui e isso deixa a gente bem feliz e muita preocupação em adaptar a atividade. Então, eles realmente estão focados em deixar esses alunos aprender de verdade, né? Ativistas do movimento de pessoas com deficiência participaram como palestrantes do evento. A Kindy Sá e Fernanda Santana são autistas. Falar sobre autismo numa data tão significativa quanto o Dia Mundial da Conscientização do Autismo, sendo uma pessoa autista, é uma coisa muito especial para mim, porque há 15, 20 anos atrás, quando eu nasci, esse não era um assunto tão abordado, tão falado, e pessoas como eu eram vistas como pessoas estranhas, pessoas que viviam num mundo à parte, que não faziam questão de se correlacionar com seus pares, e hoje a gente vê que isso não é verdade, né? Nós autistas estamos em todos os lugares que nós quisermos estar. E estar falando num evento como esse, para mim, tem um caráter muito significativo e especial, é muito simbólico. A minha luta dentro do movimento de pessoas com deficiência é nesse sentido, de fazer as pessoas entenderem que o que significa acessibilidade para as pessoas autistas, o que significa apoio e discutir os direitos das pessoas autistas enquanto pessoas com deficiência, para que a gente tenha condições de ser incluído na sociedade e de acessar e exercer os nossos direitos em igualdade de condições com as demais pessoas.